Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao canal Black Man MTG, eu sou Antônio, e hoje eu vim trazer para vocês um deck que tá muito bem posicionado no meta nesse momento, tá como um dos melhores decks no momento para jogar na ranqueada, é um Esper Midrange. Ele tem uma estratégia que lembra um pouquinho a parte do Esper Lendas, com uma pitada assim, com um quezinho assim, um salzinho, temperinho a mais e um Midrange. Vamos dar uma passada rápida pela lista, assim vocês vão poder entender direitinho essa estratégia. Quando você pega esse deck e já separa aqui com tipo e custo convertido, já dá para você ver bem a divisão. A parte de lendas está aqui em cima, com Denik, com Lorde Esgueiro, que gera um tokenzinho pra gente todo turno. A Rafine, que dá draw, ainda coloca pressão no oponente, que se ele não responder, a Rafine ganha o jogo bem rapidamente. E a nossa queridíssima Sheldred também, para finalizar o nosso oponente. Aqui a parte midrange, nós temos acesso a remoções, nós temos acesso a counter, que é a parte importante para atacar os 5 colors do main que existe no meta. Então você anula a Atraxa do oponente, você anula a Invasão de Alara, você anula as cartas-chave do deck 5 Colors com esse counter. Ajuda muito. Anúncio casamento gerando token 3 turnos seguidos, depois servindo como uma antífona, né? Como uma carta que bufa todas as mesas. Também é bem poderoso. E ajuda muito a segurar os decks agros, que você vai gerar um defensor todos os turnos. A Imperatriz Errante é uma das melhores Planeswalkers do T2. Se não for a melhor Planeswalker do T2, pelo menos a melhor branca com toda certeza, né? Até porque não tem muita competição. Muito poderosa também, domina a mesa de uma forma insana. Quando você está com 4 manas de pé, o seu oponente já hesita em atacar, porque ele pode, ele sabe da existência da Imperatriz e sabe que ela é uma ameaça. Então, ela é uma ameaça constante. Mesmo quando ela não tá na sua mão, você pode blefar ela na sua mão e é muito bom. E funciona muito bem na estratégia desse deck, né? E Virtude da Lealdade, ela serve pra gente fazer um Cavaleiro 2-2 com velocidade de instantânea. E além disso, depois no late game serve como encantamento que buffa sua mesa inteira cada turno e ainda desvira as suas criaturas. Então faz com que sua mesa supere a mesa do seu oponente a cada turno e fique cada vez mais difícil para ele segurar. Você faz bastante tokens aqui, então essa virtude vai crescer uma mesa bem relevante. Então é isso, como eu falei, aqui tá bem separadinho, certo? Como eu separei por custo aqui e por tipo, dá para ver bem a divisão. A parte lendas em cima e a parte midrange aqui embaixo. Mas será que funciona esse deck na ranqueada? É isso que a gente vai descobrir no vídeo de hoje. Lembrando que sim, pelos resultados em torneios a gente... dá pra prever que funciona na ranqueada, tá? Mas é melhor de 3. A gente vai testar hoje na melhor de 1. Vamos ver como que esse deck funciona. Antes de ir para as partidas, nossos pedidinhos padrões. Você curte o nosso conteúdo, quer deixar o seu apoio ao canal. Você curte o vídeo, curte um Esper Midrange assim, curte essas combinações de cores. Não esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, clicar no sininho para o YouTube te notificar quando tiver vídeos novos. Se puder se tornar membro do canal, clica aqui embaixo em Seja Membro. Você vai poder fazer parte de torneios diários valendo gemas para vocês. Tem até 10.800 gemas estando em disputa todos os dias para o top 8 dos nossos torneios. Caso você queira fazer parte, clica aqui embaixo. Além disso, ainda faz parte do nosso grupo VIP de WhatsApp. Podemos bater papo sobre Magic, debater sobre a nova coleção que começa os spoilers já amanhã. Amanhã do dia que eu tô gravando esse vídeo, obviamente, dia 24 de outubro. E a gente pode já começar a debater sobre Ixalan, sobre quais são as influências, né? E quem sabe se a gente tiver acesso antecipado, vocês não podem sugerir listas pra gente. Então, se quiser fazer parte da nossa comunidade VIP, clica aqui embaixo no botão de Seja Membro e dá uma olhadinha nos planos. É isso então, sem mais delongas, bora jogar com esse deck e vamos ver como que ele se comporta. Então, bora pras partidas. Ok, bora lá. Essa mão tá meio esquisita. Não vou equipar ela não. Melhor. Vou jogar fora... Ratão. É, eu gosto dele. Mas acho que essa mão aqui não tem como jogar outra carta fora. Tá, mono black. É aqui, por favor, para de vir terreno. Dois primeiros draw foram dois terrenos. Bom, vamos anular aqui. A gente faz anúncio de casamento numa mesa limpa. Se ele fizer Sheldra, a gente tem remoção. Se ele fizer Liliana, a gente vai gerar um token 2 turnos seguidos. Então tá relativamente bem. Ok. Vamos matar aqui. Comprar, obviamente, que mais terreno. Por que não, né? Terreno nunca é demais. Tô sendo irônico, tá? Só deixando claro. Comprando muito terreno. Ok. Gastar uma remoção num token meu gerado pelo anúncio de casamento, eu não me importo.
Tá. Vamos fazer aqui um token 2-2 para não flipar essa invasora. Só passo a vez. Não vou deixar assim tão evidente que eu tenho esse ganjo na minha mão. Talvez eu nem use ele, né? Talvez não compense. Ele já concedeu. Ok, sem problemas, bora pra próxima. Ok, bora lá. Essa mão tá jogável, não é a melhor mão do mundo. Mas acho que dá pra jogar com ela. Bom, começar com o litoral aqui, que eu tenho dois Elidir. Dá pra fazer Elidir no turno 2. Fazer esse terreno virado no turno seguinte, né? Ok. Preferia ter o counter de pé, certo? Mas ter um Elidir de pé é sempre bom. Ok, contra Golgari. Glissa. Bom, tem que matar a Glissa, né? Não tenho muita escolha aqui. É uma criatura que não pode ficar na mesa. E fazer o ratão apenas... Primeiro que ele não ia poder bloquear, né? Segundo, porque ele ia ser um alvo fácil pra morrer. Ok. Bom, vamos ser eficiente na mana aqui, né? Fazer a Sheldred. Ela vai morrer provavelmente, tá? Não vou nem me iludir que ela não vai morrer. Mas já conseguiu dar 2 pontos de dano. Ok. Talvez ela não morra, então. Bom, vamos matar aqui a Sheldred dele. Comprou o drone perfeito, né? Bom, vai time. Vamos pressionar. Se ele não tiver remoção pra minha Sheldred, vamos só pressionar ele. Agora a gente tem um counter de pé. Esse terreno ele vira uma criatura 4/4, tá? Então ele gira e não pega ele. Tá, pode comprar uma carta. Tô com a Sheldred na mesa, você vai perder 3 pontos de vida pra comprar. Dou um ratão. Vamos lá. Ele já concedeu. Ok, bora pra próxima. Ok, bora lá. O oponente começa. Essa mão tá bem suspeita, mas vamos lá, vai. Tá bem suspeita mesmo, tá? Não tem mana azul, é bem complicado. Tá. Se ele não fizer uma talha agora, existe um mundo que a gente fica vivo nesse jogo. Mas a chance dele não fazer é muito pequena. Ok, não fez. Opa, aqui eu faço esse terreno, né? Ai, eu vou dar Elidir já aqui. É, né? Vamos já matar essa vendedora. É, já começou a complicar aqui o jogo. Oh, vai Rafine. O cara veio com uma curva muito boa ainda começando, então fica bem complicado. É, tá, não deu pra segurar aqui não, tá? Vamos bloquear aqui. É, GG, né? Eu até posso fazer duas criaturas aqui, mas não adianta nada. GG, bom. Mono White é Mono White, né? Muito forte, começando ainda com a mão perfeita do jeito que ele começou, não tinha como segurar. Então é isso, bora pra próxima. Aliás, antes de ir pra próxima, lembrando, né? A gente tem vídeo já com esse Mono White aqui no canal, tá? Então, caso vocês queiram ver, eu vou deixar o link aqui na descrição. Então, bora pra próxima agora. Ok, bora lá. Eu começo. Então dá pra equipar essa mão. Tem uma curva razoável aqui. Dá pra remover o counteral que ele fizer no turno 2, fazer o anúncio casamento no turno 3, depois a Imperatriz no turno 4. Me parece bom. Só preciso mais uma fonte branca, né? Porque a praça ela gera mana pra Planeswalker. Mágica lendária, então sim. Mas veio a fonte branca aqui de qualquer jeito, então... Vamos lá, anúncio de casamento. Faz a Glissa agora.
Se ele fizer Gliss, eu posso matar, bater e guardar a mana pro counter. Tá. Não é o que eu queria que ele fizesse, né? Não queria ter perdido esse meu terreno. Pegar o Trioma. Bom, vai time. Eu não queria ter perdido meu ano de casamento, mas... Na pior das hipóteses, a gente pegou um terreno, pelo menos. Tá. Ok, eu vou descartar... Tá que numa, né? Passar. Fazer a Imperatriz no passe, fazer um tokenzinho. Eu não anulei a Liliana porque ela basicamente veio morta pra mesa, tá? Eu não me preocupei em anular a Liliana. Por mais que ela seja bem forte. Só passa a vez. A Praça dos Heróis protege Planeswalker? Não, criatura lendária. Tá, então ela gera mana pra Planeswalker, lendário. São todos, né? Mas ela não protege eles. Tá? Eu pensei em anular, mas... Agora eu anulo. Não vai matar a Imperatriz tão fácil assim, não. Ok, mais um counter. Vai, time. Pra passar a vez aqui. A Imperatriz agora aqui, ela cozinha o jogo e ganha o jogo sozinha, tá? Ademais, tendo dois counter e duas remoção na minha mão. Vamos anular isso, porque pra remover eu precisaria descartar uma carta. Eu não tô muito afim de descartar uma carta. Tá, vamos fazer mais um cotoco aqui. Bater, vamos pressionar esse oponente. Vai, time. Tá, Sheldra deixa eu resolver, tenho remoção. É isso que é a estratégia do deck, tá? Por isso que é uma estratégia um pouquinho diferente do Lendas. Mas acaba meio que funcionando com umas cartas bem semelhantes. Então, tipo, em algumas partes funciona igual Lendas, nessa parte aqui mais control, mais tempo, funciona bem diferente. No Lendas a gente não tem acesso a counter desse jeito. Tá bom? Ok. Três virtudes? Eu vou segurar esse terreno na minha mão, porque eu já vi que ele tem Liliana. Certo. E eu já vi que ele tem a Trespasser, que eu posso precisar descartar uma carta para matar. Morre. Ele já concedeu. Ok, bora pra próxima. Ok, bora lá. Essa mão tá boa, dá pra equipar. Começar com um litoral aqui. Vamos ver o que a gente tá enfrentando. Tá, ok. Bom, lembrando, né? Se estiver curtindo o conteúdo, estiver curtindo o deck, não esquece de deixar o like no vídeo, de se inscrever no canal, clicar no sininho pro YouTube te notificar quando tiver vídeos novos. Fazer o ratão aqui. Se puder compartilhar com seu grupo de Magic, eu agradeço demais. Isso ajuda demais o canal a crescer e a chegar em mais pessoas. Se puder se tornar membro também, clica aqui embaixo no botão de seja membro, dá uma olhadinha nos planos, você ganha várias vantagens. Pode participar de torneios diários valendo gemas, bater um papo comigo lá no nosso grupo do WhatsApp VIP, fazer parte da nossa comunidade VIP Black Man MTG. E é isso, vamos continuar jogando aqui. Vamos bater com o nosso poderoso rato, que o oponente demorou pra matar o meu ratão. Ele me deixou criar um ratinho, então só vai. Eu acho que é Esper Control, então vou fazer a Imperatriz agora, que ele abriu uma brecha. Vou fazer um cotoco. Eu acho que é Esper Control, tá? Não tô apostando que é um Esper Mid igual o meu, nem Esper Lendas. É, aí fica bem difícil. Porque ele tem todas as respostas perfeitas assim. Bom, vai Rafine. Excelente draw meu, tá? Vai time. Colocar no ratão aqui, no ratinho, né? No ratão.
Vou descartar as duas remoções, eu não acho que vai ser útil. Vou descartar uma remoção em um terreno. Posso tomar um sunfall agora que vai doer? Ok, não tomei sunfall. Excelente, drown de novo. Vai, time. Na Rafine. Ah, vou descartar aqui. Elidir. A cara no jugular. A Sheldred não vai ser tão útil aqui, tá? Então vou descartar ela. Acho que aqui não vale a pena fazer mais nada, só passa a vez. Ok. Podia novamente aproveitar a brecha pra fazer a Imperatriz. Mas nesse momento eu acho que não vale a pena, porque eu acho que eu vou tomar uma cólera no próximo turno. Fazer a mesa. Exatamente. Agora eu faço o token aqui. Agora faço a Imperatriz, faço um token. Terreno virado. Anúncio de casamento. Vamos fazer mais um cotoco. Vai, time. Vamos lá. Posso tomar outro sunfall aqui e me doer bastante. Mas outro sunfall aqui, praticamente eu perco o jogo, né? Tá, Teferi. É problema, mas nem tanto. Innistrad has been through enough. It needs our help. Tá. I've got some time tinkering to do. Vamos reciclar aqui. Vamos subir a Imperatriz, colocando o marcador aqui no barra 1. Eu vou animar o terreno e eu vou bater, tá? Vamos tentar ir pra vitória. Vai, time. Ele precisa ter uma remoção e poder animar o token ali pra poder defender. Só uma remoção, só animal token não adianta. GG. Bom, bora pra próxima. Ok, bora lá. Essa mão aqui, ela tá meio lenta. Mas ela tem as melhores cartas do deck. Eu vou equipar porque, por causa disso. Arriscar. Legal esse shield. Eu nunca tinha visto esse shield aqui. Vamos lá, Chifrier. Tá vivo, tá aí. Podia comprar virtude aqui, seria uma carta excelente pra gente ter um drop 2. Tá, pode ser o Gru Agro. Por um Gru Agro, nossa mão não é ruim contra ele, tá? Apesar de ser meio lento. Tá, não é Gru Agro. Ok, esse counter pode ser uma coisa boa. A gente anula aqui o que ele fizer, depois volta de anúncio de casamento pra segurar o jogo. Depois só fazer nossas bombas. Vai anúncio de casamento. Agora a gente começa a criar blockers aqui para segurar o jogo pra gente. 3/1 troca pelo meu token, então ele não vai querer bater provavelmente. Sigarda, ok. Tá, agora ele vai querer bater. E agora eu tomo. Vamos só passar a vez aqui e fazer a Imperatriz, né? Acho que é a melhor escolha aqui. Não vale a pena defender, tá? Porque jogar fora no token 4/1 não seria uma coisa muito boa. Ok. Ok,
que esse Razoret faz? Enquanto tiver uma ou menos cartas na mão, ele tem vigilância simples. Tá, toda vez que ele ataca, olha essas cartas do topo, você pode exilar uma carta de criatura lendária. Tá, ok, é um problema ele, tá? Bem problema, tá? Um problema bem problemático. Vai, Sheldred. Pra passar a vez aqui. Agora, pra ele atacar, tem que tirar minha Sheldred da mesa. Tá. Ok. Não foi a lenda mais forte do mundo. Ele pode ter um gancho, mas acho que ele vai só sacrificar a praça. Tá. Sem problema. Eu vou abrir mão da minha Imperatriz aqui, tá? Pra exilar esse dinheiro aqui, pra ele não achar uma lenda melhor. Porque eu dei um pouco de sorte que ele não achou uma lenda muito forte. Agora a gente faz a Rafine. Bate com tudo. Vai, time. Descarta anúncio de casamento. Anúncio de casamento, terreno. E o ratão? Guarda o counter na mão, né? Ganha 8 pontos de vida. Sem problema. E aqui eu vou só passar a vez. Guardar o counter na mão. Se caso ele tiver alguma bomba muito bombástica assim que faça ele ganhar o jogo, a gente anula. Se não... Tá. Até porque não tem como anular isso, né? Tá. Pode pagar a mana duas vezes. Sem problema. Agora minha Sheldred não ataca mais. Vai Rafine e vai dois tokens. Um token 2-2 agora. Vou descartar o Denik, o anúncio de casamento e o terreno. Já foi para 35 pontos de vida. Humildes 35. Ok, ele tomou 11. Vamos fazer a virtude aqui. Eu acho que eu tinha que ter guardado mana pro counter, mas eu acho que fazer a virtude aqui deixa tão mais legal minha mesa. O certo seria ter guardado mana pro counter pra poder anular qualquer coisa que ele fizesse que me evitasse de ganhar o jogo. Certo? Mas eu acho que fica tão mais legal a mesa com a virtude. E GG. Bora pra última finalizar o vídeo. Ok, bora lá. Essa mão tá bem jogável, dá pra equipar. Vou começar com o terreno virado aqui. A gente pode guardar counter pro próximo turno. Ok. Bom, aqui dependendo do que ele fizer. Se ele fizer uma talha, eu posso anular ou matar. Se ele só bater com esse bicho, eu posso fazer um tokenzinho, que é o que eu vou fazer aqui. Vou fazer um token 2-2 aqui, defendo o ataque dele. Eu posso matar essa vendedora, bater 2 na cara do oponente e guardar o counter de pé. Ele pode ter agora uma Adeline, que seria um problema se resolvesse. Ó, parece que eu tô lendo as cartas do oponente, né? A leitura tá perfeita aqui das cartas dele. Vai Denik, bate 2, precisava comprar terreno, mas tudo bem, vamos lá. Bom, agora só não mata uma talha. Qualquer coisa praticamente a gente mata com essa Silidir. Tá. Esse também não. Vai deck, dá terreno. Ok, não é terreno, mas é uma criatura boa. Ele não vai bater. Eu não vou bater, obviamente. Não faz sentido nenhum eu bater. Eu acho que ele também não vai bater. Ok. Eu preciso comprar terrenos. Perfeito. Excelente, Drão.
Vai, time. Um cavaleiro. Tá, já sabemos a carta que ele tem na mão. Uma delas é Iganjo. Ok. Eu vou descartar aqui a outra virtude e a costa. Terreno da vez, só passar pra ele. Ok, mais um mais uma Vingadora Ferexiana. Tá, preciso comprar mais uma remoção pra ela. Aqui é só passar a vez, né? Não tem muito o que eu fazer. Fazer anos de casamento não resolve minha vida. É só passar a vez, fazer um Elidir Natália no passe. Ok. Eu preciso comprar um Atacara no Jugular pra me livrar da Vingadora. Ele não vai bater com ela, então a Imperatriz não vai pegar nunca ela, tá? Não, também não vai ser tão fácil tirar esses 12 pontos de dano do oponente. Bom, vamos matar a Talia. Ok. Vamos só passar de novo aqui. A gente faz a Imperatriz no passe. E a gente vai começar a fazer uma mesa, certo? Pra que a gente tente ganhar de uma vez só com um ataque só, independente da Vingadora estar na mesa ou não. Talvez seja essa a forma de ganhar esse jogo. Ok. Eu não acredito que ele vai bater. Tipo, não faz sentido nenhum ele atacar. Tá, agora talvez ele pense em atacar, vai. Pode tirar. Eu tiraria Rafinha. Ok. Bom, se ele atacar aqui, fica bom pra gente. A ganância faz com que a pessoa faça jogadas erradas. Tchau, Vingadora. Era o que tava segurando esse meu oponente no jogo. Não faz sentido nenhum esse ataque. Bloqueio aqui. Ah, a gente comprou outra cara na jugular ainda. Vamos subir aqui colocando o marcador. O Denik mesmo. Eu vou só passar a vez aqui. Eu não quero descartar nenhuma carta aqui. Tá. Vamos matar a vanguarda. Aí eu posso bloquear aqui e bloquear aqui. Acho que esse jogo já escapou totalmente do oponente, tá? Terreno, eu vou fazer um cotoco aqui. Eu vou guardar esse Iganjo. Ele pode servir como remoção. Agora começa a bater. Aqui o jogo já escapou atrás do nosso oponente. Aquele ataque dele ali fez ele perder o jogo. Tá, ok. Terceira Vingadora é problema. Agora segura o jogo de novo pra ele. Bom, vamos lá. Iganjo aqui. Sheldred. Vamos subir colocando o marcador na Rafine. E só passar a vez, né? Não adianta nada bater. Mas agora a Sheldred finaliza o trabalho. Tá. GG. Bora pra análise do deck. Ok, bora lá. O que que eu senti do deck jogando com ele, tá? O deck, ele
responde bem todos os matches. Então, assim, não tem um match que seja assim, você olha e fala, putz, já perdi só porque começou, o cara fez isso, certo? Por exemplo, Five Colors contra um Mono Black, você já se sente pra trás quando o cara começa a fazer as cinco cores ali. Com esse deck, você não se sente pra trás em nenhum jogo, certo? Nem contra Mono Red, nem contra Five Colors. Contra todos os matches, você sente que você tem uma chance. Você também não tem um match totalmente favorável, certo? Pelo menos é o que eu senti contra nenhum deck. Talvez o Mono Red. 4 Denik, 3 Sheldra, talvez contra Mono Red você se sinta um pouquinho mais favorável. Mas na maioria dos matches você não vai se sentir tão favorável também. Então assim, é um deck que não tem uma bad match, mas que também acho que a única boa match realmente que ele é totalmente favorável seja o Mono Red. Assim, é um deck que tá na média contra todos os decks. Você tem chance contra todos, não é a partida perdida, mas também não é a partida ganha, entre aspas, né, contra nenhum outro deck. Pelo menos essa foi a minha impressão jogando com esse deck. Pode ser que numa melhor de 3 esse deck seja melhor? Pode ser, e eu não testei na melhor de 3, então pra isso eu deixo aqui a chance pra vocês, pra quem já testou esse deck na melhor de 3, ou quem queira testar, deixa aqui nos comentários, certo, as suas opiniões sobre ele na melhor de 3, ou mesmo que vocês jogaram na ranqueada, como que vocês sentiram com esse deck. É um deck bem forte, tá? Bem consistente, funciona muito bem. Recomendo craft esse deck, recomendo demais, um deck bem forte. É um deck que ele exige uma certa skill ainda pra jogar, certo? Exige um pouquinho de prática pra você pegar todas as manhas também dele. Mas é um deck forte, também não é tão assim, sabe, difícil de pilotar. Mas também não é tão fácil. Mas dá pra jogar com ele tranquilamente, tá? Na ranqueada eu subi com ele. Minha win rate com ele foi de 9-4, não é a melhor win rate do mundo, também não é a pior win rate do mundo. É uma win rate que permite que você suba na ranqueada tranquilamente, tá? Então, e como eu falei, talvez seja um deck que seja muito mais poderoso na melhor de 3. Até porque ele tá aparecendo muito nos top 8, que são melhor de 3 nos torneios e eventos que tem por aí pelo mundo. Ele tá aparecendo bastante, fazendo top 8, fazendo top 2, top 4, ganhando torneios. Então, e são melhores de 3, então talvez esse deck seja muito mais forte lá. Essa é a impressão que eu tive do deck, certo? Um deck que eu gostei, que dá pra craftar tranquilo, dá pra subir na ranqueada com ele legalzinho. É legal de jogar, isso é uma coisa importante também, tá? Um deck divertido de jogar. Quando ele funciona, você vai se divertir bastante com ele. Tem bastante interação divertida, então eu acredito que você vai gostar de jogar com esse deck. Mas, como eu falei, se jogarem, deixa aqui nos comentários. Bom, pra quem ficou até aqui, meu, muito obrigado a todos os nossos apoiadores do canal, todos os nossos membros. Todos os nossos inscritos também, né? Eu nunca agradeço muito vocês, então muito obrigado a todos vocês que se inscreveram no canal, que deixam um apoio. O canal só existe e só cresce graças a vocês. Então, muito obrigado aos membros, muito obrigado a todos os inscritos do canal. Pra quem ainda não é inscrito, curtiu o nosso conteúdo? Curte o vídeo aqui embaixo, clica no sininho, se inscreve no canal, compartilha com seu grupo de médicos, ajuda demais o canal a crescer. E se puder se tornar membro do canal, clica aqui embaixo em Seja Membro, faça parte de torneios diários, valendo gemas, e além de poder fazer parte da comunidade Black Mana VIP lá no WhatsApp. Então é isso, espero que vocês tenham curtido o vídeo, nos vemos na próxima com um outro deck. Até lá e fui!